todo mundo, pessoal, não tá respeitando, porque não tem o que fazer, não tem onde ir. Olha na frente como é que tá a situação lá, pessoal. Do lado direito também. Porque lá vai entrar tudo aqui na faixa de rolamento. De olho, eu só não ralei ele mesmo, pessoal. Sou sincero, porque aí ia ter que fazer boletim de ocorrência, blá blá blá, ia atrasar a minha viagem. E eu vou descarregar hoje, meu agendamento. Mas nem por isso, pessoal, você vai ficar fazendo cagada. Não tem o que fazer, não tem o que fazer. Se der pra chegar, chega. Não dá, não dá. Tem que respeitar o trânsito, respeitar os outros condutores. Respeitar a lei de trânsito. O acostamento não foi feito para transitar. Você vê uma ambulância. Aí a ambulância, numa emergência, ela não consegue passar por causa do. Vem outra lá. Ela não consegue passar porque os caras estão tá transitando o acostamento lá. Lá está tendo obra também. Olha aí. Tendo obra do lado de lá também, pessoal. Do lado de lá só tá uma faixa e tá um congestionamento. Lá em cima dá pra ver, ó, a faixa do lado de lá. E provavelmente aqui é obra também, ó. Outra ambulância. Se tiver um paciente ali, tá morto daquele jeito ali. A buraqueira, onde ele passou ali. É um relaxo, pessoal, isso aí. Falta de educação. Ó, mais pro acostamento, ó. Mais, ó. Outro, ó. Tá vendo? Ó, outro. Ó, é um festival, pessoal. E ele vai chegar lá na frente e não vai pra lugar nenhum. Vendo aí mais o outro, ó. Cadê a PRF pra meter a caneta, pessoal? Cadê a PRF pra multar transitando no acostamento? Aí na BR-116 você tá no limite de velocidade maior, naquele pedacinho que não é nem um acostamento. Eles estão multando a gente na Bahia, na BR-116. E a BR-251 em Minas Gerais. Aí estão metendo a caneta de catar você transitando aquele pedacinho. Porque não tem terceira faixa. Para você facilitar a ultrapassagem de outro veículo que está leve, pessoal. Aí estão te metendo a caneta. Mas e aí? A lei vale só para um lugar, para o outro não? Não é Brasil? Aqui não é Brasil? É o que aqui? E o resumo é esse, pessoal. Até chegar lá pra entrar na 101, vai estar essa tristeza aqui. Não tem onde correr, pessoal. Você imagina isso aqui 6 horas da tarde, pessoal. Por que que não vai virar isso daqui 6 horas da tarde? Por que que não vai virar 6 horas da tarde? Ó, vem mais, ó, vem mais. Isso porque parou a chuva, pessoal. Deixa eu ver, tava pior ainda. É obra lá na frente, olha lá, lá vira uma faixa só. Certeza que é isso? Igual do lado esquerdo ali agora, pra você ver como é que tá ali, pessoal. Virou uma.